Você já teve a chance de observar um evento em que o Sol ou a Lua parece que está ali mais baixo que as nuvens? A gente consegue ver eles na frente das nuvens. A gente sabe que isso não é verdade, né? Tanto o Sol como a Lua, eles estão ali muito mais altos do que as nuvens. Mas por que que isso acontece? Então, pessoal, vocês podem observar aí que nessa parte preta do céu não tem nuvens, né? E essa parte branca aí é uma nuvem. E vocês podem perceber que parece que a Lua está ali na frente da nuvem. Ela está entre mim e a nuvem, né? Só que a gente sabe que as nuvens estão muito mais perto aqui da Terra, estão mais baixas do que a Lua. Como pode, né? A Lua está depois da nuvem lá, muito mais longe. Mas eu estou olhando aqui e parece que a Lua está na frente da nuvem. Isso também faz parecer que o Sol ele está mais baixo que as nuvens. Parece que o Sol ele está ali antes daquela nuvem, né? Parece que a nuvem está atrás dele lá. E para entender por que isso acontece, a gente vai utilizar um pano aqui bem fininho e uma lanterna de celular. O pano vai ser nossa nuvem e a lanterna de celular está lá atrás. Mas observe que parece que está aqui na frente, ó. A luz é tão forte que parece que a luz está na frente do pano. Só que na verdade está lá atrás, né? E é isso que acontece, a luz da Lua e a luz do Sol é tão forte que quando eles estão atrás das nuvens, às vezes parece que é como se eles estivessem na frente, né? Porque a luz deles atravessa totalmente a nuvem, já que a nuvem é só vapor de água e é muito fininha, igual esse pano aqui.